Como é que é? O último retoque? O último retoque na lenha. Bastante lenha agora. Ah, agora é para dar queimadinha. É, dar queimadinha agora. Agora é bastante fogo. Tem que ter. Eu vou buscar até taquara, que é a taquara que dá o volume do fogo. É. Olha lá, o taquara tem bastante, olha lá, tanto de taquara que eu... Ah, é ali, aquele monte ali. É, aquele ali é tudo taquara. Eu deixo pra mim ser depois. Você tem um taquareiro aí, não? Taquará? Tem, aqueles bambuzeiros ali, tudo é... Eu posso tirar bambu ali, ó. Ah, mas não é seu lá? Não, aqui ainda tá o uso e desfruto da minha sogra, né? Ah, entendi. Então eu... ainda não é meu ainda. Aham. Mas tá vendo isso aí, acertando a papelada? Não, ainda não. Ela tá ruim pra morrer, mas ela não quer passar em vida. Né? Ah, ela tá viva, tá. Agora a gente põe taquara longa. Agora é a hora. Daqui a pouco vai ver o barulho lá da leitora. Tá no horário certo aí, Jéssica? Tá. Tá? O Almeida disse que vem aqui, ou ele falou? Diz que vem, mas se ele não vier, não tem problema não, gente. Nós comemos o que você comer, que você come o que nós comer aí. Não, mas você acredita que eu tenho batata doce cozida no carro? Que eu ganhei ontem? Eu tenho batata doce, Não, você traz aqui, a gente come. É, você não come carne de leitoa? Como? Então, eu como tudo. Já pensou a leitoa com creminho? Não, eu como. Pode deixar que eu vou comer. Com alhada azeda hoje. Não tem dúvida. Né, amor? Por que não come? Ah, ela quer que eu conte a história da Renata. A história da Renata? Quer contar? É uma deficiente que eu... Agora? Aí eu conto. Tá bom. Bom, eu vou contar a história da Renata. Vai, senta aí então. Então, quando eu levava a Jéssica na APA, na Fono, na fisioterapia... Aí o que que eu fazia? Durante que a Jéssica ficava, aquela hora que a Jéssica ficava fazendo o tratamento, eu ficava ajudando as cadeirantes. Por exemplo, depilando, fazia depilação. Para não ficar parado. É, né? Dava banho. Aí era muito pesada demais, então as mães deixavam para mim fazer, entendeu? Aí eu dava banho lá na APA e fazia depilação. Aí um dia... tinha uma menina que chamava Renata, né? Chama Renata. Faz tempo que eu não estou sabendo dela mais. E eles pediram para me ajudar, ajudar ela. Porque ela não falava, mas ela mordia. Ah, é? É, ela mordia. Então eles não conseguiam fazer depilar ela, porque ela tinha que segurar a mão dela, ela mordia tudo, né? Não tinha controle. Era o meio de defesa dela. Aí... E ela nunca tinha sorrido. Ela não sorria para ninguém. Né? Aí foi o dia que eu fiz a depilação nela. Passei hipoglose nela. Passei perfume. Aí deixei ela tudo linda, sabe? E o que mais me comoveu é que ela me deu um sorriso no final. E ela nunca sorriu para ninguém. Então essa história foi... Eu fiquei louco, sabe? Quando ela me deu aquele sorriso e a mãe dela falou, Paulo, ela não sorri. Que idade que ela tem? Ela tinha, na época, uns 20 anos. Ah, 20 anos? Aí ela não... Na época, agora eu não sei mais. Ô Paulo, e quando você tá com essas pessoas, por exemplo, essa mulher que nunca tinha sorrido, como é que é? Você tem alguma comunicação com elas ou é só... Tenho, comunicação no olhar, né? No olhar. E eles percebem que eu tenho alguma coisa, sei lá, alguma coisa de diferente. Porque se eu passo na rua e tem um cadeirante dentro de uma loja ou um deficiente passando, eu não sei o que acontece. É eles que olham pra mim, não é eu que olho pra eles. E aí o olhar deles chama você? Chama atenção, eu vou até eles, faço carinho, converso. E isso daí já faz muitos anos que acontece isso, sabe? É a minha força com os deficientes. Mas é depois da Jéssica? Depois da Jéssica. Antes da Jéssica, eu cuidava de idoso, né? Você cuidava de idosos? É, cuidava de idosos. Eu, voluntário quando eu também. Era moço, tudo voluntário. Tudo voluntário. Nunca recebi nada por isso. Tudo, essa é a arma do negócio, sabe? É você fazer sem querer nada em troca. Você entendeu? É isso que o carinho vale mais do que o dinheiro, cara. Às vezes, você ganha. Você vai cuidar de um idoso aí, você ganha aí um tanto bom, mas você vai pra casa e fala, ah, credo, eu tô cansado já de cuidar daquela pessoa, que não sei o que lá. E eu já cuido, a pessoa que cuida e voluntário já é diferente, cuida porque quer cuidar, porque gosta, né? Não quer nada em troca. Então isso aí é muito importante. A alma do negócio. É a alma do negócio. Gostei disso. Muito legal, cara. A alma do negócio. O negócio é outro, não é a grana. Não, o negócio é outro. É igual eu falei no TikTok, né? Eu não quero dinheiro, eu quero seguidor. Que legal, cara. Se quiser me dar também, eu aceito, tô precisando. A cara da Jéssica lá. Você dá gargalhada também, Jéssica? Esse jeito dela é gargalhada, né? Ela dá uma gargalhada que parece que é a tia dela, sabe? É a tia dela. Tem hora que ela dá uma gargalhada aí que eu passo, eu penso, já, mas será que é minha irmã daí? Ah, é? Parecido. É, parecido demais. Ai, ai. Ela é... Oi. Chegando alguém. Silagem? Será que é silagem? Eu vou ter que ir lá ajeitar lá. Ó, vai lá, vai lá. Um minuto. Tem alguma coisa especial aqui? Não, né? Alguma recomendação especial? Não. Não, a Jéssica fica até uma hora longe de mim. Ah, é, tá bom. Vai botar aqui? Nossa! Cheirando tá, né? Agora é a hora de passar para outra forma e dar uma olhada. Porque você vira ela? Não, eu vou ver. Você não ia deixar queimar, né, Jéssica? Claro que não, né? Olha lá, as habilidades do churrasqueiro agora. Como é que chama esse negócio de amolar aí? De afiar, né, na verdade? É afiador. Afiador. Afiador de faca. Não tem nome. Ah, eu falo afiador. Eu achava que tinha um nome, não sei porquê. Ah, a Jéssica comprou esse daqui pra mim. Deu de presente. Ela deu jogo, né? Uhum. Ela ganha dinheiro, tadinha, aí ela gasta comigo. É, mas ela gastou com ela também, né? Porque... Ah, é pra ela mesmo, né? Pra ela também serve, né? Deixa eu dar só uma olhada, né? Eita! Assou? Tá ótimo. Ó, vai, experimenta aí, ó. Não. Ó. Mas tudo isso aí, dá metade pra mim disso aí. É muito, eu como sei que vai experimentar pra ver como é que tá o sal. Vamos ver como é que tá de sal. Tá do jeito que eu gosto. Bem pouquinho sal. Tá bom. Eu acho que esse aqui tá ótimo. Então, o que eu vou fazer? A gente não vai comer já, né, filha? Que horas que é? 15 para meio-dia. 15 para as 11. 15 para as 11? Então a gente já vai comer. Que é a hora sua, né? É 11 horas. Você que hora que você almoça? Eu almoço a hora que eu tô com fome. Ah, igual eu então. É essa hora que eu almoço. É. Eu gosto dessa parte, ó, a parte da virada. Você gosta porque dessa? Tem gente que faz aqui, ó. Come essa amarelinha. Eu gosto da amarelinha. Eu já gosto dessa aqui, ó. Eu gosto da mais amarelinha mesmo. Então nós vamos tirar a amarelinha. Mas eu como um pouco, viu, rapaz? Ah, depois a gente... Pra mim, um pedaço desse aí já tá bom. E a Jéssica gosta qual parte? Porque a parte, todas as partes, né? Todas as partes. A parte sendo carne, né? Sendo carne, ela come. Vocês comem no prato, comem com a mão? A gente come... Eu tenho que dar com a mão pra ela. Você tem que dar com a mão, mas você come no prato. Eu ponho o prato, né? Vou picando dando pra ela. Uhum. Eu não posso... E é isso que você quer que eu filme, né? Eu quero que o senhor filme do jeito que eu trago, isso, eu dou comida pra ela. Vamos filmar. Aí quem quiser assistir vai no TikTok pra ver que jeito que o pai alimenta a Jéssica. Isso. Eu não uso garfo. Pra dar alimentação. Ah, pra ela. Por causa do voluntário, ela pode machucar. Exatamente. Você usa a mão, né? Eu uso só a mão. É mão. É, pode ser restaurante, pode ser qualquer lugar, é com a mão. Com a mão. A Deus deu a mão pra gente comer, por que a gente vai pegar com o garfo, né? É. Aqui a gente vai picar um pouco. Você foi dar comida pros porcos? Eu não lembro. Já. Eu nem lembro. Já. Esse aqui é o lombinho, ó, a carne mais gostosa do porco. Essa aí é a mais gostosa, certo? Isso. É o lombinho, à beira da costela, né? O pessoal diz que esse aqui não vai par da costela. Ela pica na costela, mas ela não vai par da costela. Não gruda, né? Ela é a... É o lombinho. Essa forma aqui, ela é preta assim porque, como ela vai no fogão... Ela pega a temperatura muito alta. Ela pega a temperatura muito alta. Aí, ó, essa parte aqui que eu adoro. Essa que você gosta. Essa que eu adoro porque que ela, parte não, que é essa aí? Ela não fica seca. É a parte da picanha do porco. Picanha do porco. É, essa aqui, ó, é uma picanha aqui, ó. Uhum. Essa aqui é a picanha do porco, ó. É a carne mais macia que tem no porco. Você quer comer lá fora ou quer comer aqui dentro? Aqui não, primeiro você vai dar pra ela, né, pra Jéssica? Ah, nós vamos fazer primeiro pra ela, depois eu como. Eu aguento, nossa. Eu vou fazer. Aqui, vamos fazer a dela. A parte que você gosta aqui, ó. Eu vou comer um pedaço desse aí que eu aguento. Nossa senhora, né? Mas é o que eu consigo comer, cara. Sabe quanto que eu como isso aqui? Ah, os seis. Eu sei que só come carne, então você tem que comer mais, né? Tem que pegar um pedaço disso aqui já. Você, é? Você faz assim às vezes? Às vezes eu pego um pedaço de outros aqui, eu não pico. É? Ué, se quiser fazer, eu filmo já. Comida, como você falou, comida ancestral, antigamente, não era? O livro, né? Como comia o nosso antepassado. Não, tem uma parte também da leitoa que o pessoal não come por causa de gordura. Aham, e você come? A gordura é o melhor alimento do mundo. E ninguém sabe disso, o médico corta, viu? Não, mas os médicos já estão mudando, viu? Já, né? Eles já estão recomendando para comer gordura de porco ao invés de óleo vegetal. Não, eu concordo com ela. Eu acho que ela sabe. Bom, a Jéssica deve saber disso aí. Eu não vou picar muito porque... Eu vou deixar um aqui, certo? E vou deixar um já no forno para não esfriar. Legal. Vou deixar no forno porque a gente vai tirando e vai comendo, entendeu? Essa coalhada seca, ela é muito bom pro estômago, pro intestino. É. Probiótico. Pra imunidade. Pra imunidade. Eu tô vendo, eu tô lembrando a mãe e o pai do passarinho, no ninho, dando o biquinho do cílio, né? É. É desse jeito, né? Ah, você vê a paciência que eles têm, né? E os passarinhos crescem igual, né? Pois é, ele sabe pra qual que tem que dar, né? No caso meu que o passarinho deixa o filho voar e ir embora. O meu não, o meu tem que estar voando. O seu não vai voar, não. Vocês vão voar junto. Não, o negócio é mais de... Mais? Ele tá com fome hoje. Nossa senhora, hoje ela tá só começando. Ela come uma vez só, que ela falou. Ah, agora daqui pra diante vocês não comem mais. Não, ninguém come mais nada. Ninguém come mais nada. Nem leite, não bebo mais nada. Mas água sim. Água sim. Ah, não. Água a qualquer hora. Água é um alimento que você não pode faltar no nosso corpo, né? Aliás, nosso corpo é feito de água, né? Agora vai comer só 5 horas amanhã. 5 horas da manhã. A gente acorda e a gente faz a primeira refeição do dia 5 horas da manhã. Churrasquinho. Tem dia que a gente faz. Churrasco vai ser, nós comemos mais no domingo. Ah, domingo é dia de churrasco. Domingo, quase todos os domingos a gente, se chegar às 5 horas aqui, você vai ver o churrasco. Né? Lá dentro. Fica uma coisa meio esquisita fazer churrasco lá dentro. Por causa da fumaça. É isso que eu ia perguntar. Mas a gente abre a porta, mas eu tenho medo de fazer aqui fora, porque são 5 horas da manhã, ela... O frio. Ela pega friagem, então... Mas vai. E se você usar só carvão? Aí não dá fumaça, né? Eu uso só carvão. E mesmo assim dá fumaça? Não dá. dá uma fumacinha assim na parede, eu tô dizendo assim. É, não, não é muita coisa. Pra gente não faz mal, mas suja a parede, né? É, suja a parede só. O importante é a saúde. O importante é a saúde, é isso aí. Parede pra ficar suja, né? Ela com fome, hein? Ela come... É, ela vai no churrasco, assim, ela come uma meia hora. Depois ela não come mais, mas também é uma meia hora comendo, né? Meia hora. Escuta aí, quantas vezes vai no banheiro por dia? Vai todo dia? Quem come carne, só carne, vai no banheiro 5 dias, 6. Vocês não vão no banheiro todo dia? Não, a Jéssica vai de quanto em quantos dias, Bia? 6? 5 dias. 5. E você? 3 em 3 dias? 3 em 3 dias. É porque a alimentação, não, a carne, não tem fibra. E a fibra que ela tem não é o nutriente que nós usa. Entendi. Entendeu? Ela vai direto pro sangue. Então fica bastante tempo absorvendo. Vamos supor, você come um quilo de carne, vai pro estômago. Daquele quilo de carne, é um pedacinho, o que sobra, né? Sobra é isso aqui. Ah, se aproveita tudo, entendi. Aproveita tudo. Não tem parte que sobra. Não. É. Ah. Ó, tem o meu também pra dar pra ele lá. Quer dar? Você não vai comer? Não, não vou comer mais. Não... Aí, meu filho, come. O Kaique gosta de uma carne. A Jéssica pegou esse Kaique na ONG, ele tava enrolado numa cerca de arame. Aí eles resgataram o Kaique, aí ligaram pra Jéssica. Ah, porque já sabia. A Jéssica tem... Você dá ONG lá de Itajubá, né? Facebook, né? Facebook. Aí a Jéssica entrou em contato lá e falou: Jéssica, você não quer cuidar, Jéssica? Eu quero. Ele quer cuidar, o pai cuidou, né? Vocês tinham cachorro antes, não? Tinha. Muito velhinho. Morreu. Aí ele morreu, eu fiquei com esse novinho, né? Esse aqui tem 8 anos, né? Contando a sua história aqui. Tá feliz? 8 anos? Ele tá feliz se você dá uma carne mesmo. Esse daqui é adestrado. Esse aqui, ó. É educadinho. Se eu chegar, ele tá aqui. Se eu mandar ele deitar lá no sofá, ele vai. É? Se eu falar pra ele, ó. Se eu levantar e falar assim, ó. Deixa nós comer aqui em paz, vai pro sofá, ele vai deitar lá. Ó, você vai comer só essa carne aqui. Acabou. Tá bom? Eles passam bem, hein? Eles passam. Outra coisa também, o Chico, que o pessoal fala, que a gente fala assim: ah, Paulo, mas vocês comem só carne, como é que vocês fazem pra comprar isso? Um absurdo que carne tá. Aí eu tenho respondido muita gente, sabe? É assim, quando você compra só a carne, fica mais barato do que você comprar tudo que você... Tá entendendo? Você vai lá na feira, você compra uma cesta lá, batata doce, de isso, de couve, disso, de aquilo, tem aquela quantia. Você vai no supermercado, você compra iogurte, tal. Você não fica sem a carne, você vai comprar um pouco de carne. Aí você vai lá na parte de grão, é arroz, é fubá, é isso, é aquilo. Aí você vai lá, aí você faz a conta o mês inteiro dessa compra. E o suprimento ainda. Que suprimento? Ah, que tem muita gente que come essas coisas, precisa de suprimento. Da anemia, né? Então, sei. Vitamina, que compra cápsula. Cápsula, essas coisas. Aí eu sempre falo para essas pessoas que a carne fica mais barato comer ela. Porque se aproveita mais. Aproveita mais e você não come toda hora. Você não precisa ficar comendo toda hora. Bolo, entendi. Fazendo isso, fazendo café, fazendo isso, fazendo feijão, né? Sei. A carne não. A carne você come uma vez, você come bastante, igual a Jéssica. A Jéssica chega a comer 1 quilo de carne. Entendeu? Eu chego a comer... No dia? No dia, 1 quilo de carne. Eu chego a comer 1,5 kg. Escuta, vocês sabem o tipo sanguíneo de vocês, não? Vocês já analisaram? Jéssica é meu, tipo O. Então, porque o tipo O tem muita afinidade com carne. De vocês é O? Dela é O. E o seu você não sabe? Não sei. Deu O também? Eu não lembro mais, eu fiz mas muitos anos, nem sei. É, eu não sei como que é essa história de, a Jéssica, da hereditariedade. A Jéssica é O. O positivo, negativo, você não sabe? Positivo, parece. É. Nós nunca fizemos exame de sangue, eu não lembro que eu fiz exame de sangue. Não. Da Jéssica, a mãe dela que fez quando era novinha. Aham. Porque não, ninguém fica doente, não precisa. É. Ninguém fica doente, é bom, né? Aqui o PCF não vem. Eles passam na estrada. O que é PCF? Aqui. PCF é o médico da família? É. Eles vêm, sim, fazer as visitas. Mas por causa de... Porque burocrático tem que vir. É, eles são bacanas, são maravilhosos. Todos os meses ele passa na estrada, assim, a moça vem fazer a visita, que é joinha pra caramba, ela fala assim... Aí, Paulo, tá precisando de alguma coisa, né? Não, nada não. Não, tá tudo certo. Aí, tudo certo. Aí, passa no outro mês e você... Não, tá tudo certo. É? Faz as vacinas de rotina que a gente tem que tomar, né? Tem que tomar, né? Aliás, a gripe tá chegando, tem que tomar, né? Vocês tomam a vacina? A vacina da gripe eu preciso tomar, né? Porque nós agora é... O INSS agora não vai fazer prova de vida mais, né? Se não tomar vacina. Aí você tem que tomar a vacina para ir para o INSS, para saber que ela está viva, para receber o lousa. Né? Ah, entendi. Tá. Então é nas vacinas, é nas consultas. Como ela não consulta nada, então é... Ó, então é a vacina. Cadê ela, né? Mas como a Jéssica vota... Como a Jéssica vota, então aí fica sabendo pelo voto também. Pelo voto também. É, o ano que vem, por exemplo, ela vai votar. Quando tem eleição, você faz questão de votar? Não, ela vota mesmo desde quando? Desde os 16 anos. É. Escuta, Jéssica, você vai votar ou você vai anular ou deixar em branco? Ou você vota mesmo? Ela vota. Vota. Nunca anulou? Nunca anulou. Não. Se ela tem esse direito, pra que ela vai anular? Tá certo. Se ela anulou, então não adianta votar. É. Ela pensa assim. Legal. Muito bom. Escuta, agora, depois do almoço, qual que é a rotina de vocês? Depois eu dou lavar as vasilhas. Lavar as vasilhas, né? Lavar as vasilhas, logo em seguida dá banho nela. Aí eu dou banho, deixo ela bem limpinha. Todo dia dá banho. É. Aí, quando é 3 horas da tarde, eu parto o bezerro, trato das galinhas e dos porcos, eu deixo a Jéssica 1 hora aqui lutando enquanto eu faço isso. Ela fica aqui fazendo educação física. Aí depois, às 5 horas eu entro, levo ela pra dentro, coloco ela pro computador. Às 5 horas ela sai um pouquinho de cadeira pra estrada pra levar o cachorrinho pra passear, tudo, né? Sim. Uma voltinha, vamos até ali no Almeida. Aí depois eu chego, coloco ela pra estudar ali, a nutrição que ela estuda todo dia. Aí ela fica até 7 horas. Aí eu nesse intervalo que ela fica estudando, eu dou uma limpadinha, lavo o banheiro, jogo uma água no banheiro e dou uma limpadinha na casa, uma varridinha, uma limpadinha. Aí eu vou mexer no TikTok, também sou filho de Deus, né? Ah, você vai olhar o TikTok. Aí eu vou lá curtir vídeo. Você vai curtir lá? É, curtir. Eu gosto de curtir minhas amigas. Aí, 7 horas, ela para tudo. Ela não olha mais em luz. Ah, pra poder dormir mais tranquilo. Pra dormir 8 horas, ela tá preparada pra dormir. 1 hora antes desliga a tela. Aí ela vai pro livro. Ela vai ler livro. Tá. Aí ela lê o livro... Não olha em celular, não olha em computador, não olha em nada. Luz azul, Aí eu olho luz azul. Aí quando dá 8 horas eu ponho pra dormir, ela já 5 apaga. Minutos apaga. Que legal. Ela estuda isso e... Mas, nossa senhora. Hoje tá embalada. Então vai, já quer Agora eu gostei. Comer igual antigamente, né? Eu sabe que você tem que ver nós não ir no churrasco. O pessoal nem convida nós ir pro churrasco mais. Dá muito prejuízo. Dá muito prejuízo, é mesmo, né? Churrascaria. Porque, geralmente você vai no churrasco, o cara faz maionese, como é que chama aquele outro lá? Farofa. Farofa, aquele outro vermelhinho que eles colocam assim, pico, que monte de coisinha. É a... Vinagrete. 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 Né? Aí o que que acontece? Ah, eles assam um pão lá com creme com lá. Alho. Pra... É. Eu detesto, rapaz. Quando eu vou fazer churrasco pra fora aí... E tem que fazer essas porcarias. Eles me chamam pra passar. Passar aqueles... Pão com alho. Queijo com química. Queijo com química é bom. Puro química. Pão de alho, meu Deus do céu, rapaz. Tanta carne, coisa gostosa pra comer, vou comer pão. E que deve ter conservante naquele pão, com certeza. Que o pão... É horrível aquele pão. Olha pra você ver, barriga de trigo, né, pessoal? É. Aí, vamos lá e come. Eu não concordo pra você ir no churrasco. Ó, churrasco, carne. Churrasco quer dizer carne. Carne. Aí vai lá, você não vê carne. A carne é o último que dá fila. Eu gosto de ir no churrasco de pobre. Ah, tá, porque não tem essas... Não, aí tem bastante costela, tem carne mais... Mas tem carne. Churrasco de pobre é bom. Churrasco de pobre. Porque... Cara, essa é muito boa. Essa é boa. Ó, seguinte, se você for convidado para um churrasco na casa muito rica demais, você vai comer pão, você vai comer mais. Vai ter bastante carne boa também, picanha, sabe? Mas... É só pra cheirar, né? É só pra cheirar. É só pra cheirar. Agora, você tem... Vai na casa do pobre. Do pobre aí tem fartura aí de carne boa. Tá? Aí é pura costela, mas aí... é muito bom, cara. Ô Paulo, já sabe por que eu perguntei que é a rotina de vocês? Porque eu acho que o nosso filme já tem bastante coisa, já tá bem legal, né? E eu acho que a gente podia encerrar, daí eu libero vocês, vocês vão cuidar da vida de vocês, eu vou seguir meu caminho. Certo. Tá bom? A não ser que vocês queiram contar mais alguma história que a gente deixou sem contar. Ela quer que conte a história do Proerd dela. Ah, do Proerd. Legal. Eu vou só contar. Quer contar agora? Eu posso contar agora. Tá bom. Vou dar uma pausa aqui. Então, o que é Proerd? Eu não sei. Proerd é um... Deixa eu explicar aqui. Estudo para droga. É para os estudantes não usar droga. Sim, é um programa nas escolas para prevenir o uso de drogas pelos estudantes. Isso. É mais ou menos isso. Aí até o... Quem que é que deu o curso? O Proerd? Quem que é? Pereira, né? Você já viu falar do Pereira? Não, nunca ouvi. E você estava na escola quando deram esse curso, foi isso? Ela estava na escola. Estava cursando. No quinto ano, todos eles têm que fazer. Ah, tem que fazer. Tem que fazer. Ah. Então, o que aconteceu? A Jéssica foi fazer, aí o Proerd lá, o Pereira, convidou eu para fazer junto com a Jéssica. Falou, pai, quer participar? Eu falei, quero, claro. Claro, né? Minha filha? Eu tenho até o diploma também do Proerd. Aí eu fiquei com a Jéssica fazendo. Aí quando depois chegou o dia da prova. Ah, tem prova? Tem prova. Oh. A prova é uma redação. Quem fizer uma redação mais bonita, ganha prêmio. O primeiro 6, né? Ganha o sexto, quinto, quarto. E qual que é o prêmio? O prêmio, por exemplo, de primeiro lugar foi uma bicicleta. Oh, é bom. Foi uma bicicleta e uma blusa, né? O que você ganha? Bicicleta? Ah, foi uma bicicleta de 18 marchas. Aí a Jéssica pegou e... Só que se o Pereira, eles falaram, só se eles fossem escolher a redação, é claro que ia dar para a Jéssica o prêmio. Então o que eles fizeram? Deram uma pessoa lá e ver essa redação. Ah, entendi. Para ficar isento, né? Isento, isso. Para não saber que era a Jéssica. Para não saber que era a Jéssica. Ela gastou 5 horas para fazer a redação. Mas aí ela conseguiu fazer. Mas quando... você que digitou? Ela que escreveu mesmo. Você escreveu? Ela escreve. Não, você escreveu com a mão? Com a mão, ela... Ah, você escreve também? Ela escreve. Ah. Muito ruim, mas escreve. Tá. Muito ruim. E daí o pai que lê, não? Quem que lê? Não, os outros entendem. Os outros entendem, os professores dela entendem. A ruim não é a letra, é difícil. É difícil, tá, ficava assim um... um garrancho. Aí ela chegou no dia lá dos prêmios lá, fomos chamados à noite lá e encheu de gente o ginásio lá. Aí a Jéssica, aí foram falando, o sexto lugar, quinto, quarto. terceiro, segundo. Falou o nome da Jéssica. Eu falei, nossa. Aí quando veio, a Jéssica tirou em primeiro lugar. Mesmo com os outros, igual ela. 150 alunos. Mesmo sem saber que é ela. Agora, eu quero saber sobre o que a Jéssica falou. Você vai resumir aí pra mim. O que é? Já lembra, amor? Ela fez um resumo do que ela estudou. É, não pode usar a primeira vez, porque senão então ela foi botando isso. Entendi, o que você tinha aprendido, né? E pelo jeito, deve ter elogiado muito o professor. Não, mas... Ah, e no final, o que mais emocionou lá é que ela queria falar. Aí eles falaram, então fala o que ela quer. Aí ela foi falando, ela me deu a bicicleta na hora lá de presente, entendeu? Essa bicicleta eu vou dar pro pai, porque o pai não tem bicicleta. Aí eles ficaram tudo doido, cara. Aí eles pegaram, foi lá e pegaram uma blusa. E deram uma blusa. Ah, entendi, ela porque você deu a bicicleta. Ela falou, então eu vou dar uma blusa pra ela. Que legal. Foi assim a história. Eu perguntei o que você colocou na redação, porque eu fiquei pensando, vai ver que ela vai falar das outras drogas que ninguém fala, que é o açúcar, que é o álcool, e o cigarro e a farinha de trigo. Esse estudo só aceita o álcool e o cigarro só. Como drogas. Como drogas. As outras não, né? Não. Não pode falar que é droga. Não pode. Ainda não. Ainda não, mas agora nós já fala. Nós fala, né? Todo mundo... É porque agora ninguém fala, todo mundo já sabe. Não é todo mundo, não. As pessoas que você conhece sabem, mas a maior parte não sabe. Ixi. Às vezes eu vou na casa do povo, assim, eles me oferecem Coca-Cola, aquele suco de saquinho, achando que tá me agradando, né? Eles não sabem. Porque a propaganda fala pra eles que é uma coisa normal. Isso que a Jéssica fala. A Jéssica falou, pai, quando nós receber gente aqui, vamos dar a alimentação que nós comemos para eles. Claro, exatamente, para dar a oportunidade de conhecer outra coisa. Isso que ela fala. Porque senão você vai dar o que ele está acostumado, ele perde a chance. Casa, né? Porque a Jéssica falou que a família tem que fazer a cultura da casa. Sim, eu concordo plenamente com você, eu estou de acordo. Eu faço a mesma coisa. Quando as pessoas vão na minha casa, eu mostro as comidas diferentes que elas não estão acostumadas. Então. Igualzinho. Por isso que eu achei normal. O Almeida ficou preocupado comigo. Eu falei, não esquenta a cabeça, não. Aí ele insistiu. Eu falei, então tá. Então você leva um arroz com couve aí. Que nunca chegou, né? Não vai chegar, não. Não vai chegar, não. Ou ele acha que nós comemos mais tarde, né? É, com certeza. Meio-dia, 1h. É que ele vai pegar o menino na escola. Ah, ele tem horário, né? Não vai pegar, não. Ele vai levar o menino ali na escola para depois... que pra tá depois vir aqui. Isso aí. Então, tá. Gente, a Jéssica não para de comer, hein? Não. Não. Ela tá comendo normal hoje, não? Não, ela tá comendo menos. Menos? É, porque ela tá conversando. Ela tá comendo menos porque tá conversando. Tá conversando. Não. Ela come... Mas você já comeu? Você já acabou? Eu? É. Eu tô comendo ainda. Ah, é que você dá um pouco pra ela e um pouco pra você. Eu vou comendo. Eu não tô reparando. Eu como mais devagar. Você come mais devagar que é? Então, depois que vocês terminarem aí, a gente senta os três, eu boto a câmera e a gente encerra o vídeo. Tá. Tá bom? Tá. Contadas as histórias e... Mas tô terminando já. A gente manda pro mundo aí a mensagem. Não. Fazer isso já? Não, termina de comer, não, imagina, termina de comer. Como sossegado. Eu não tô com pressa, não. Um instantinho, pai. Pai, trata você. Aqui, o prato seu tá aqui, leitor lá, você pode pegar. Obrigado. Você pode pegar aquela parte mais... Eu quero a parte mais, como que chama? Você pode escolher aqui, ó. A mais douradinha é essas aqui, ó. Aí, gente, tô comendo aqui com o Paulo e com a Jéssica. É isso aí, obrigado. Vou botar um pouquinho desse molinho também. Não, é muito, rapaz, eu não consegui comer. É feio deixar comida no prato, não faça isso. Se ficar, não tem problema, não. Daí vai pro Kaique. O Kaique adora. Ah, ele vai comer o que sobra. A sobra de carne é dele. Eu não vou nem oferecer batata pra você, porque você vai ficar bravo comigo, né? Batata doce que eu ganhei da dona Ana Lúcia. É, Ana Lúcia, lá de São Bento. E pessoal, aonde que você vai, eles não dá pra, você. Não, né? Sai sem comida, não tem jeito. Ainda eu como lá e ainda saio com comida. Aí, gente, Chico Abelha tá comendo diferente hoje, assim. Essa família aqui só come carnívoro, né? Nada que não seja carnívoro. Mas eles deixaram eu comer minha batata doce aqui hoje. Tranquilo. Ah, eu vou comer com a mão, gente. Desculpa aí. Eu adoro comer com a mão. Muito bom, né? Tá uma delícia. A Jéssica adora comer leitoa. Essa leitoa eu gosto de fazer sem pele, porque ela fica a carne mais macia. Você vê que ela fica a carne mais macia do que o pernil do porco. Então eu gosto de fazer ela, o pernil do leitoa, eu tiro a pele dela com a gordura, pra não ficar aquele negócio enjoativo. Ah, é? Quando deixa a pele fica enjoativo? Fica enjoativo. É, por exemplo, você vai comer leitoa. Muita gente vai comer leitoa e fala assim, ah, mas eu... Vai separando a pele, a gordura do lado. Então, para evitar isso, você já assa só o pernil mesmo. Aí fica uma carne macia e pequena, macia e sem a gordura, entendeu? Sim. Esse porco aqui é seu? Meu, ele é criado só no fubá, então o sabor é diferente. É outra coisa. O sabor é diferente. Gente, porco caipira. Porco caipira, ele é criado só no fubá, tá? Mas você dá aquele negócio que você falou. Não, o fubá, o lucro e o núcleo e... Ah, é núcleo? E núcleo e a soja. Aí eu misturo, ele sustenta muito. Você vê que meus porcos não gritam. E você deu só aquele pouquinho pra eles? Depois eu fui lá e dei mais pouco ainda. Cada vez que você vai tratar, eu trato 3 vezes por dia. Cada vez que você trata, você vai diminuindo o tanto. Como assim diminuindo? Você vai diminuindo o tanto do trato. Mas ele vai crescendo mais, como que vai diminuindo? Então, porque sustenta muito, né? Sustenta muito, então você vai diminuindo. Eles não estão pedindo, eu vou dar comida pra eles pra manter o peso. Eles não estão pedindo comida, porque eles estão saciados. Entendi. Eu vou dar só para eles não perder o peso, perder o... Mas como que você chegou nessa quantidade? É pela... Eles te chamam, assim? Eles me chamam para comer. É. Aí você viu que dando isso aí... Eles chamavam eu para comer, eu dava eles... Eu dava muito. Quando eu dava muito, eu senti que eles estavam ficando obesos, entendeu? Aí estavam ficando muito obesos, muito gordo. Aí o porco de criar, você não pode deixar ele... Ele muito gordo, tá? Ainda mais que eu gosto de carne. Eu não crio capado, essas coisas. Eu gosto de criar leitoa pra mim comer. Porque na leitoa você pode fazer todo tipo de cardápio. Mas por que o capado, a carne é diferente do capado e da leitoa? A Jéssica tá falando, é muito dura. A carne do capado é mais dura. Então, dependendo do jeito que você cria, ela não fica dura, tá? Mas... dependendo do trato, ela não fica boa. Agora a leitoa não. A leitoa é... A leitoa é macia. Tá bom, né? Ficou bom isso aqui. Esse molhinho é espetacular, né? Esse molho aqui é uma colhada seca. Eu levo 5 dias pra fazer isso aí. Eu acho que a comida que vocês comem é a comida que o homem comia lá atrás. É, nós comemos... O nosso... Só tinha sal, né? Às vezes nem sal não tinha, né? É a primeira dieta do ser humano é essa. Sim, sim. É carne. É. E talvez comia crua antigamente. O senhor sabia que o jejum era daquela época porque eles demoravam para caçar. Era natural fazer jejum. Natural, fazer jejum. Eles não faziam jejum porque eles queriam, não. Porque não tinha o que comer. Hoje você virou e mexeu, tem comida pra todo lado, né? E comida tudo... Mas essa história de vocês fazerem jejum é por causa da doutora Jade que falou? O Lair Ribeiro, quem que foi que falou? Não, é a doutora Jade também faz, né, Jade? Não. Porque é uma coisa natural. Então, eu sei que é bom. Eu quero saber onde vocês aprenderam a fazer jejum. A Jéssica estudando. É porque sustenta muito mesmo, aí a gente já... O corpo já não quer, né? A média da água minha de eu beber, assim, por dia, é 9 litros de água. Então ajuda muito a carne, 9 litros. A Jéssica também bebe bastante? A Jéssica deve ser uns 5, 6, né? Você bebe 9 litros? A média. Deus do céu. Mas você tem que beber bastante água. Eu acho que eu bebo 900 ml. Não, beber 9 litros. Então, esse negócio do jejum, eu perguntei porque todas as grandes religiões, elas têm o jejum como uma prática, né? Para você se espiritualizar, para você se limpar. É. Mas a gente esqueceu disso. É. Tem que respeitar mais. Na quaresma, fazia jejum, né? Sexta-feira santa. Não tem mais isso. Ninguém liga mais para isso. E é saudável, tanto para o corpo quanto para o espírito. Nós não tem isso sexta-feira, nós tem isso a vida inteira. É. Para nós não é só sexta-feira que é santo, não. Para nós todo dia é santo. É. Legal, é isso aí. É, todo dia é santo. Então se você faz um jejum na sexta-feira santa, né? Reza sexta-feira santa, faz sacrifício, mas não faz os outros dias, não adianta nada. Então você tem que fazer todos os dias. Né? O bem. Eu acho que você tem que fazer o bem. Você fez o bem, sem olhar a quem, que é o mais importante. Agora você falou uma coisa bacana. Todo dia é santo, por que não? Porque só naquele dia que a igreja pede. Vamos ser sempre melhor, né? Outra coisa também que os pessoal chama eu de louco, pode chamar, é eu falar pra eles. Olha, gente, às vezes eu passo a quaresma inteira sem comer carne. Eu gosto da carne, eu faço esse sacrifício. Gente, isso não é sacrifício. Você acha que Deus quer que você fique sem comer a carne, que você gosta de uma coisa que... Você acha que está agradando a Deus uma coisa que você gosta e não está fazendo? Tá entendendo? Só se a coisa fosse ruim, né? Se a coisa fosse ruim. Parar de beber, parar de fumar. Por que que parar de comer a carne, que é uma coisa saudável, para? Mas a bebida eles não param, eles bebem... Entendeu? Então, eu acho uma coisa assim... Meio sem sentido. Sem sentido. Eu acho. Né, Jéssica? É o meu modo de pensar, né? E o que eu tenho de falar, a gente... Às vezes eu sou chamado aí para conversar aí. Você fala mesmo? Eu falo porque... Eu acho que eu falo tem um pouquinho de lógica, né? Então eu falo. Às vezes o povo critica eu também, que eu falo as coisas. Eu dou palpite na vida dos outros, sem perguntar, a mesma vez eu dou palpite. Eu tenho um seguidor que falou pra mim assim. Aí fizeram uma pergunta pra mim no TikTok, né? No meu vídeo. Aí porque eu tinha falado que a maior dificuldade que eu tenho é cuidar da Jéssica com salário mínimo. O resto não. Aí teve um senhor lá que falou, por que você não trabalha? Nossa! Ah! Aí eu falei, mas trabalhar mais ainda, senhor? Eu trabalho de dia e de noite, né? Eu falei, né? Aí eu, para que Deus abençoe o senhor, né? Deus abençoe a sua mente, seu coração aí. E... Saí, mas a conversa parou. Aí a conversa parou. Aí ele não... Sei lá o que ele... Ó, eu falei pra você que eu queria pouco. Eu não sei, eu dou pra ele já inteiro, assim? Porque é que pica? Ah, pode picar pra ele. Picar, porque senão ele vai engasgar, né? Não, é que ele tem um... falta um dentinho, né? Ah, tá. Então vamos dar pro Kaique. Tá querendo, já tá esperando, né, Kaique? Ele engole, ele nem mastiga. Gravar um vídeo de vocês dois, hein? Você tá querendo aproveitar mesmo do Chico, hein? Vamos, aproveita, porque eu tô aqui, né? Não, eu posso. O que você quer? Ah, não, ela quer porque eu falo no vídeo que ela adorou você e tal. Tipo assim, entendeu? O carinho que você teve com ela e tal. Eu não posso falar. Não tem problema não. É você que vai ser o porta-voz. Não, eu que vou Eu vou ser o porta-voz e vou filmando. Mas o senhor fica nessa posição aí que a gente vai... Você vai filmar com o celular de pé? Filmar. Vou filmar com o celular de pé mesmo. Né? Então... Eu tô com medo do TikTok não aceitar. É, não sei. Porque o YouTube aceita. Esse aí você vai botar outro dia, né? Outro dia. É. É, não, ela vai catar um monte de vídeo e vai guardando. É que eu tenho vídeo e já vou colocando, não tem esse negócio de horário, não. Não, Jéssica, o horário todo dia, 7 horas. É, eu não sigo nada dessas regras. Depois que nós completar os 10 mil, aí nós vamos parar com isso. Mas antes nós vamos... Tá gravando? Tá gravando. Tá gravando? Tá gravando. Onde é que nós estamos aqui? No bairro dos Foz, na casa do Paulo Sérgio. E da Jéssica. É, e aqui a presença do Chico Abelha, gente. Chico Abelha aqui na nossa casa, juntinho com a Jéssica aqui, ó. Ó, tô comendo junto com eles, ó. Comendo leitão aqui com a gente, pra gente. Quem pensa que Chico Abelha é vegano, ó. Não é, não. Chico Abelha gosta de carne, gente. Também. É, também, mas legal. Ele gosta de uma verdurinha também. Então, tô gravando pro canal Paulo Jéssica 70. E aí, a Jéssica tem uma mensagem pro povo? Tem uma mensagem. Vai lá. Você quer dizer, Jéssica? Que o Chico Abelha é muito legal. É, que é um prazer recebê-la na casa dela. É isso, Jéssica? Então dá tchau aí. Não, peraí, então eu tenho que falar também. Eu também senti muito carinho de vocês. Vocês são pessoas maravilhosas que passam coisas lindas para o mundo. Obrigado. Então eu recebi um presente de vocês estando aqui, de Deus e de vocês. Obrigado, gente. Amém. É, Chico Abelha é uma pessoa espetacular. Somos todos. Tchau, gente. Fica com Deus. Ai, que legal. Esse vídeo aqui. Muito legal, boa ideia que você teve. O Jéssica é cheio de ideia, né? Deixa eu acabar de dar comida pra ela. Isso aqui pode dar pros patos? Você pode, fica à vontade. Acho que eles vão comer, né? Pode esbagaçar e jogar pra eles, que eles perdem até o juízo lá. Vai dar muita briga. Acho que eles nunca viram isso. Eles nunca viu isso, ó. Só milho, por exemplo, mas o que é isso? Eles vão começar a pegar, quando eles verem que é docinho, tá? Boa tarde, seu Almeida. É seu filho? É. Como é que você chama? Celso. Muito prazer. Léo, eu sou o Chico Abelha. Tudo bom, Almeida? Prazer com você. Cara, igualmente. Eu quero te agradecer porque eles são muito lindos, cara. Legal, né? Nós terminamos o vídeo. Tava esperando você trazer o arroz com a couve, não sei se... Eu vim chamar você. Você veio chamar eu? É, mas eu comi com eles. Ah, eu comi. Ah, tranquilo. Cara, eu ganhei um presente hoje. Foi legal. Eles são muito lindos, cara. Olha, eu tinha que vir aqui hoje. Que bom que você veio. Então, acho que... Ah, quando eu conheci a história dele, eu falei, o Chico tem que vir aqui conhecer. É impressionante. E foi assim, que nem se eu tivesse vindo atrás de um chamado, que era alguma coisa que eu tava procurando, sabe? Ah, legal, Chico. A energia deles é maravilhosa. Nossa, demais. É muito bom. Então, obrigado. Eu gostei demais. Quero dar um abraço em você também. Obrigado, cara. Obrigado. Mas é que a gente tá se conhecendo pessoalmente agora, mas parece que a gente já... Não, mas já faz tempo. Porque eu já vejo o seu vídeo desde do biscuit lá, fazendo cara de... Não, mas porque você me conectou com isso, você é uma pessoa que tá conectada com aquilo que eu tô vivendo também. Legal. Obrigado. Você vai chegar aí, não? Vamos lá. Eles almoçam cedo, Almeida. Ah, aqui o pessoal todo mundo almoça. É, é no sistema da roça. É. Seu Léo. Então, chegasse mais cedo, dava pra pegar o almoço. Ah, vocês nem viram se o Chico tinha comido, né? Eu comi, eu comi. Ele ganhou uma batata doce. Eu trouxe uma batata doce e ele comia carne. Falei, o Almeida não tá aqui, vou comer. Eles estão comendo, eu tô com fome também. Uma coalhada seca. Coalhada seca, foi muito legal.